Olá, amigos, espero que vocês estejam muito bem, estejam todos em paz, estejam todos com saúde. Que bom podermos estarmos juntos novamente, conversando sobre essa doutrina consoladora, essa doutrina que nos orienta, que é a doutrina espírita. Vamos falar hoje um pouquinho sobre as enfermidades. Vamos entender, tentar entender um pouco sobre as doenças que muitas vezes acometem o nosso corpo físico, a nossa mente. Emmanuel, no livro Pensamento e Vida, capítulo 28, ele nos informa que nem todas as enfermidades se originam do nosso campo mental, nem todas, mas que o nosso campo mental, com toda certeza, exerce grande influência nos sintomas de todas elas. Olha que interessante o que o Emmanuel vem nos dizer. Vamos entender então o que que ele está falando para nós. Existem dois tipos, podemos dizer assim, dois tipos de enfermidades. Então, existem aquelas enfermidades, aquelas doenças que chegam até nós por conta dos nossos descuidos, né? Descuidos com o cuidado do nosso corpo físico, descuido, né, no sentido do exagero da alimentação, dos vícios. Então, tudo que fazemos de errado para o nosso corpo físico pode gerar uma doença, um desequilíbrio orgânico. Então, essa seria a primeira origem, né, da doença. Mas Emmanuel nos fala de duas. Existem aquelas enfermidades que se originam do nosso campo mental, ou seja, se originam do nosso espírito. São mais ou menos assim, são aquelas doenças, aquelas patologias que nascemos com elas, né? As hereditárias, são limitações do corpo físico, do corpo mental, tá? Que temos, ou nascemos, ou constituímos ao longo da vida. Então, essas doenças, doenças também de difícil tratamento, aquelas doenças que ficamos meses, até anos, lutando, né, em tratamentos variados para conseguir a cura. Então, essas doenças, elas se originam do nosso campo mental. E o que significam para nós quando temos essas doenças que se originam no campo mental? Significa para nós aprendizado, né? É isso que Emmanuel vem nos dizer. Significa para nós provações, provações do nosso espírito. São recursos, recursos que as leis naturais, as leis divinas nos fornecem para que possamos evoluir dentro dessas limitações. Às vezes, e nós sabemos disso, é muito difícil essa nossa compreensão, né? Porque nós temos uma doença que acomete o nosso organismo físico, ou uma limitação,
né? E essa, tanto essa doença quanto essa limitação, ela nos impede de muitas coisas na vida, nos dificulta muitas vezes a vida. Então, como pode ser uma coisa boa para mim? Aí vem a nossa compreensão das leis de Deus. Ela é realmente algo em meu benefício que nós ainda não conseguimos compreender. Por quê? Se ela me limita em algo, se ela me coloca, né, esse limite, essa barreira em alguma coisa, é porque com certeza seria muito mais fácil se eu tivesse toda a liberdade física, liberdade do movimento, a liberdade do pensar, a liberdade do equilíbrio orgânico, seria muito mais fácil eu cair nos erros que já cometi antes. Então nós temos que refletir sobre isso. Quando tudo se origina da nossa casa mental, é porque são provações para nós. São provações e às vezes expiações. As provações é porque nós as a escolhemos, já com certo entendimento. As expiações nos são impostas. Mas de uma forma ou de outra, nós devemos ter essa compreensão. Para passar por esses momentos, né, que pode ser razoavelmente curtos ou muito longos dentro da nossa encarnação, passarmos por esse momento de uma maneira mais tranquila, compreendendo, entendendo a situação, aceitando essa situação. Então Emmanuel nos diz, nos fala essa explicação, a origem das doenças. E claro, como já falamos, temos aquelas que nós causamos nessa encarnação de hoje, porque descuidamos, né, do nosso corpo físico, descuidamos do nosso equilíbrio, da nossa alimentação, né, exageramos nos vícios, enfim, causamos também essas doenças que nada mais são também para nós uma imposição de um limite. Então, tudo dentro dos desígnios de Deus, tudo dentro das leis que nos regem, são de puro entendimento e pura justiça. Porque tudo vem a nós como consequência dos nossos atos e nos limitam naqueles momentos, né? Então, para nós é aprovação, para nós é a corrigenda de determinado ato. E isso é bom para nós, apesar dos sintomas, apesar dos sofrimentos que pode causar. Mas em relação a tudo isso, o que é importante que a gente compreenda e que Emmanuel vem nos dizer é que nós devemos trabalhar a aceitação. Não importa de como venha a origem dessa enfermidade, dessa limitação. O importante é que fiquemos com a resignação diante deste problema. Sermos resignados, sermos compreensivos, não é? É isso que é o importante. Emmanuel nos diz também, ainda seguindo neste capítulo, que toda emoção violenta sobre o nosso corpo, ela é semelhante a uma martelada bem forte, né, numa engrenagem. Então, o nosso corpo, ele é uma engrenagem perfeita, uma máquina perfeita, prontinha para as nossas necessidades. Não é à toa que estamos nesse corpo físico, né? Então nós temos o nosso organismo físico totalmente voltado para o nosso progresso espiritual. Nós não podemos nos esquecer disso. Essa máquina,
né, essas engrenagens funcionando, ou às vezes não funcionando tão bem, ele é esse corpo físico, ele é um instrumento que a espiritualidade, que as leis universais nos concederam para quê? Para que possamos trabalhar dentro daqueles limites que é o necessário para nós trabalharmos a nossa evolução espiritual. Então, nós temos obrigação de cuidarmos muito bem do nosso corpo físico. E aqui não estamos falando da aparência, da vaidade extrema. Todo cuidado se inclui, com certeza, mas nós estamos falando do cuidado com todo o organismo, todo o nosso organismo, que é essa máquina para a nossa evolução. Temos que saber usá-la, temos que cuidar. Então, quando ele fala que essa emoção violenta, ela vem como uma martelada, né, nessa engrenagem que é o nosso corpo físico, o que ele quer dizer com isso? Quando ele fala que a doença também pode se originar do nosso campo mental, é porque trazemos ainda conosco, dentro dos nossos instintos, né, dentro da nossa individualidade, equívocos ainda do passado, né? Com certeza, trazemos e muito. Então, toda essa tensão emocional que temos, que ainda nutrimos diante dos acontecimentos que nos chegam na vida, como a raiva, o desgosto, a decepção, a tristeza, a melancolia, né? A revolta. Tudo isso são sentimentos inferiores que ainda trazemos em nossa individualidade e que precisamos transformá-los. Então, todos esses sentimentos inferiores, Emmanuel chama de tensão emocional. Por quê? Porque desequilibra o nosso organismo físico, desequilibra, nossa mente espiritual, né? E isso vai acarretar, então, ao longo do tempo, vai acarretar doenças orgânicas, né? Vai acarretar a disfunção do trabalho dos nossos órgãos, das nossas células, das nossas glândulas, não é mesmo? Emoções exacerbadas, muita ansiedade, nervoso. Tudo isso está muito vinculado a problemas do estômago, a problemas de pele. Isso a medicina já nos diz. E a medicina também já nos informa, a Organização Mundial de Saúde, OMS, já nos informa que o indivíduo é considerado saudável não apenas quando tem a ausência da doença, não. Quando tem três características, nós precisamos ter bem-estar físico, bem-estar emocional e bem-estar social. Então, o que que significa isso? Temos o nosso corpo saudável, temos a nossa mente equilibrada e temos condições boas de convivência com a sociedade, de praticar nossos atos civis, né, de sermos inseridos com equilíbrio dentro da sociedade. Então, veja bem, a medicina já nos traz essa informação. Saúde não é apenas a ausência da doença. É o bem-estar físico, bem-estar emocional e bem-estar social, né? Todos se complementam e aí então o indivíduo é considerado um indivíduo realmente saudável. Então, Emmanuel já está nos dizendo isso lá no livro Pensamento e Vida, Psicografia do Chico, quando ele nos diz que a tensão emocional, todos esses sentimentos inferiores,
né, tem uma carga muito negativa em nosso organismo e, consequentemente, na nossa evolução espiritual. É um atraso para nós mantermos esses sentimentos. E aqui no caso, então, que nós estamos falando das enfermidades, quantas vezes, né, que estamos doentes, nos revoltamos. Nos revoltamos com Deus, nos revoltamos com as pessoas que estão à nossa volta, até aquelas que cuidam de nós. Somos impacientes, como se culpássemos as pessoas que estão à nossa volta daquilo que devemos compreender que sempre foi e sempre será responsabilidade nossa. Porque, vindo ou não do nosso campo mental essa enfermidade, eu a causei, não é? Eu posso ter causado por um descuido, por um exagero, por uma falta de cuidado do meu organismo, né? Como eu posso ter causado por atitudes equivocadas lá atrás da minha existência, ou até mesmo nesta existência. Então, é importante que a gente compreenda todos esses ensinamentos e compreenda essa limitação, essas enfermidades, essas doenças que nos chegam com aceitação. Aceitação de quê? Sabendo que tudo que me vem é para o meu progresso. Vai depender da maneira como eu recebo. Então, é isso que Emmanuel está nos mostrando, né? Agora, em relação a essa tensão emocional, a importância que temos de modificar, né, esses sentimentos, essas reações que ainda são inferiores, é muito importante, então, que a gente se conheça. Porque como que eu vou modificar aquilo que eu não sei que está em mim? Então, é importante esse autoconhecimento para eu entender como que eu reajo diante dos acontecimentos da vida. Né? Então, se eu já percebi através do meu estudo íntimo, do estudo da minha individualidade, da minha intimidade, se eu já percebi que quando uma opinião minha, uma sugestão, quando eu sou contrariada, eu me irrito. Vamos fazer então esse exemplo. Então, eu já percebi que se eu sou contrariada, se minha palavra não é aceita, se minha opinião não é aceita, se as coisas não são feitas a minha maneira, eu fico irritada. Eu fico nervosa, impaciente. Então, se eu já conheço essa minha reação, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que trabalhar a humildade. Eu tenho que trabalhar o entendimento, que nem sempre eu estou certa, ou até na maioria das vezes eu não estou certa, né? De que eu tenho que dar a liberdade de o outro aceitar o que eu estou dizendo ou não, acatar a minha ideia ou não. Ele tem o direito de fazer as coisas como ele acha melhor. Então, isso é humildade, é compreensão. Eu tenho que trabalhar isso em mim, não é mesmo? Mas para isso eu tenho que conhecer essa minha reação, que a gente chama de reações instintivas, que nós aprendemos dentro da doutrina. São aquelas reações primitivas ainda em nós. E até quando nós vamos seguir dentro dessas reações primitivas, ocasionando os nossos desequilíbrios, ocasionando as nossas doenças, nossas enfermidades, as nossas limitações? E até quando vamos permanecer nesse sentido, né? E não entendendo que a causa de tudo está em nós, e culpando os outros à minha volta?
Este assunto é muito importante para que a gente possa refletir dentro de todos esses ensinamentos da doutrina. Muitos procuram, com certeza, a cura dos seus males, né? Na medicina tradicional, na medicina alternativa, a cura espiritual. E, com certeza, esse é o caminho. Nós temos todas essas alternativas justamente para que a gente se utilize delas. Então, nós temos, sim, que procurar aquilo que a gente acha que é melhor para nós, né? Com toda certeza. Mas nós não podemos nos esquecer que, vindo ou não essa doença do nosso campo mental, vindo ou não, se originando ou não do nosso campo mental, a nossa tensão emocional, ela tem total influência e grande influência nos sintomas dessa doença. Então, a minha mente, ela pode atenuar esses sintomas, facilitando para mim passar por este momento, como ela pode torná-los mais intensos, dificultando, então, né, a minha passagem por este momento. Isso vai da minha escolha, vai de como eu reajo, vai da minha reação diante deste problema. Então, tudo que possamos procurar da medicina que a Terra nos oferece, que é importante procurarmos e seguirmos a sua orientação, é muito importante também que procuremos o que a nossa transformação mental, a nossa transformação das nossas reações, transformando os nossos sentimentos diante da vida. Porque, caso contrário, podemos sim ter com a medicina, claro, a cura daquela enfermidade, né? Podemos ter os sintomas atenuados, com certeza teremos. Mas, daqui a um tempo, algo vai acontecer novamente, porque eu vou estar insistindo naquela reação, naquela tensão emocional, eu vou continuar dando a martelada nessa engrenagem que é o meu corpo. Então, nós temos que compreender que, não importa como venha a limitação, a enfermidade, eu tenho que trabalhar a minha mente, trabalhar o meu campo mental. Não podemos esquecer que quando Jesus curava as pessoas, muitas vezes, né, após a cura, o que ele dizia para aqueles irmãos? Vá e não peques mais, para que não te aconteça coisa pior. É Jesus nos ensinando a responsabilidade da nossa vibração, a responsabilidade da nossa mente, do nosso campo mental em relação àquilo que nos chega. Era isso que ele queria nos ensinar naquelas palavras. Então, eu posso receber ali a cura, eu posso receber o atenuante, né, das minhas dores. Tudo pode me ser facilitado com o tratamento, enfim. Mas se eu insistir em manter essa tensão emocional, esse erro de percepção das coisas da vida, das leis que nos regem, não nutrir o entendimento, a aceitação, a resignação, eu vou continuar errando e daqui a um tempo, novamente, eu vou ter outra doença, né, um outro problema relacionado a isso. Por quê? Porque eu ainda não me transformei. Eu ainda não aprendi com essa prova que me chegou e que era para o meu aprendizado. Então, eu continuo dando a martelada na engrenagem. E isso só cabe, né, a mim, cabe a cada um de nós resolver este problema, porque é um problema de foro íntimo. Esse é o ensinamento de Jesus naquele momento, né, com aquelas palavras. Então, nós temos que nos atentar a isso,
né? O nosso corpo, ele é instrumento sagrado que Deus nos concedeu para o nosso progresso. Seja com a limitação que venha, seja com a doença que se manifeste, tudo isso é para nós campo de trabalho. O nosso organismo físico, o nosso corpo, ele é campo de trabalho para o nosso progresso espiritual. E nada acontece por acaso. Né? As doenças, as enfermidades, os problemas orgânicos não chegam até nós aleatoriamente. Eles vêm porque eles tiveram uma causa criada por nós mesmos. Então é importante que a gente compreenda e valorize esse corpo físico, né? Porque ele é instrumento do nosso progresso. É com ele que trabalhamos aqui agora, nessa nossa encarnação, trabalhamos nas outras e em todas as outras que virão. E cada momento da nossa existência, ou seja, cada vida que estamos vivendo, o nosso corpo é preparado para isso, para aquela vida que estamos vivendo. Não tem erro. Certo? Não tem falha na justiça de Deus. Uma vez, Chico, em seus relatos, ele informou que lá no início, quando o trabalho mediúnico dele começou, a missão, né, dos livros, todo esse trabalho da psicografia, e ele já tinha, né, um problema grave no olho. Chico teve muitas enfermidades, né? Chico teve uma saúde muito frágil. Mas em relação ao problema dos olhos, né, que era um problema sério que ele teve pela vida toda, uma vez ele questionou Emmanuel, no sentido de que ele estava sendo informado por aquele amigo, por aquele mentor, que ele teria trabalho a fazer, ele teria todos esses livros, essas psicografias, mas então como que ele iria fazer com esse olho tão problemático, que doía, que sangrava, que machucava, né? Será que ele iria conseguir? Ele estava se questionando, por que então que isso aconteceu se eu tenho todo esse trabalho, né? E Emmanuel dá uma resposta, Chico, que nós temos que refletir sobre ela. Como Chico fez quando a recebeu. Ele disse a Chico que talvez, se o Chico não tivesse toda essa limitação e outras que ele teve durante toda a vida, seria muito mais difícil para ele realizar essa missão tão importante. Porque ele teria condições plenas de vivenciar as facilidades do mundo, as paixões terrenas. Ele não teria limitações no sentido físico, né, que impusesse essa condição de mais resguardo a Chico. Se Chico então necessitava desse amparo, dessa limitação, quem dirá nós, não é mesmo? Então essa resposta de Emmanuel é muito profunda. Foi profunda para Chico e é profunda para nós também. É importante que a gente possa analisar essa resposta. Essas limitações e enfermidades não vêm por acaso, vêm porque é para o nosso benefício, né? Às vezes para não permitir que avancemos algo além do que temos a condição, para não permitindo que a gente recaia ainda nos mesmos erros com a facilidade de antes. Vamos nos atentar a isso então, meus amigos. Tudo que nos chega é responsabilidade nossa em primeiro plano, certo? E é para o nosso benefício. A justiça de Deus é perfeita. A misericórdia de Deus é plena. O nosso corpo é santuário da nossa alma, instrumento do progresso espiritual que temos que galgar. Vamos refletir sobre isso, tratar do nosso corpo com carinho, da nossa mente com equilíbrio, revendo as nossas reações, né, compreendendo a responsabilidade que temos diante de tudo e aceitando essas enfermidades, essas limitações que nos chegam
porque elas não estão aí por acaso e não estão aí contra nós, estão a nosso favor. Vamos refletir então? Obrigada pela atenção, fiquem todos na paz de Jesus. Boa tarde a todos. Espero que todos estejam bem aí, né, durante esse período de quarentena, né? E que possamos a gente aqui seguir nossos estudos, né, referente ao mês de aniversário aí de Kardec e do Richard. E que possamos aí aproveitar um pouco mais, né, essas informações edificantes aí em prol da nossa reforma íntima, né? E antes de tudo, para iniciar nossos estudos, né, sempre é bom agradecer a Deus, a Jesus nosso mestre, para que possamos encontrar um pouco de paz, tranquilidade, equilíbrio em nossos corações e que possamos, né, através da melhor maneira possível, absorver os conhecimentos através dos estudos, através das experiências no dia a dia, para que possamos, né, evoluir nossa escalada aí rumo à perfeição. Que tenhamos a bênção dos espíritos amigos e que assim seja. Bom, o tema aí que selecionei, né, para a gente conversar um pouco hoje aí, é a respeito do Allan Kardec, né, o nosso codificador da doutrina espírita, né, que às vezes é importante a gente conhecer um pouco, né, sua história, sua origem, né, para que a gente possa ter um melhor conhecimento de como que as coisas se desenvolveram, né, para ele codificar aí todo esse material que a gente utiliza hoje, né, porque às vezes fica assim, quem foi Kardec, né? O que que ele fez? O que que ele fazia antes disso, né? Quais as dificuldades que ele pode ter encontrado nessa jornada? E assim, né, por sequência. Então, né, muitas pessoas que estudam, né, através aí, se interessam pelo espiritismo, elas assim não conhecem tão perfeitamente a biografia dele, né, do Kardec. E às vezes não sabem onde encontrar essas informações a respeito dele. É claro que hoje, né, a gente tem muito acesso à internet, a gente tem muito acesso à rede aí. A gente colocou lá, por exemplo, no Google, Allan Kardec, a gente acha a biografia dele, né? Mas muitas pessoas ainda não conhecem muito sobre ele, a respeito dele. E isso acaba sendo um pesar, né? Uma forma assim um pouco negativa, né? Que fala, puxa, né? Eu faço todo o estudo, aplico a doutrina, né? Conhecimento dos espíritos, mas eu não sei quem que foi ele, né? Quando a gente pensa em Cristo, Evangelho, a gente sabe quem foi, qual foi sua trajetória. Mas no caso de Kardec, nem tanto, né? Kardec, ele foi uma figura, né, que nasceu lá em 1804, em Lyon, na França, né? Só que o nome dele não era Allan Kardec, né, na verdade, né? Era Denisard Hippolyte Léon Rivail. Na verdade, no futuro, ia ilustrar esse nome Allan Kardec. Ele tinha todo um nome de uma família francesa lá, né? E ele nasceu, né, por volta do mês de outubro, hein, que é esse mês que a gente comemora como aniversário, né, 3 de outubro. E ele, né, recebendo através desse nome, ele herdou, né, todas as características de sua família, as virtudes, honra, né, todo o reconhecimento que ela tinha conquistado ao longo dos anos, das décadas. Por quê? Os avós de Kardec, né, eles eram voltados muito para a questão de advocacia e magistratura, estudo, né? Então, era uma família muito bem consolidada, tinha uma estrutura, né? Quando a gente pensa lá, olhando em tempos da França. Só que o interessante é que Kardec, né, embora ele deveria se espelhar, né, querer seguir a tradição de sua família nessa direção, na verdade, ele desenvolveu desde jovem, né, uma atração, vamos assim dizer, pelas ciências e filosofia. Então ele já veio com um diferencial, né, que é quebrar um pouco a sequência daquela família que ele tinha, né, aquela tradição de família, né, toda aquela história de família. E foi nessa direção aí que Kardec, então, né, ele começou seus estudos lá em Lyon mesmo, na sua juventude. Só que depois de um tempo ele foi inteirando tanta bagagem, né, tanta dedicação em seu estudo, que ele foi para a Suíça, na cidade de Verdun, né, no qual que ele estudou, né, ele foi aluno do mestre Pestalozzi. E Pestalozzi, ele acabou sendo uma grande influência para Kardec. Por quê? Hoje, a gente olhando Pestalozzi, ele é um dos grandes precursores, né, da pedagogia moderna. Por quê? Pestalozzi defendia, né, que o desenvolvimento físico,
moral, intelectual de uma criança, ela deveria ocorrer, né, de forma natural, só que com amor, afeto, né, com amor e carinho. Não era aquele ensino, né, totalmente automatizado, né, aquele ensino assim quadrado, né? Não, tinha que ter um tato humano aí nesse processo para desenvolver as habilidades da criança. Ele defendia muito essa visão, né? E herdou muito isso aí para a França e para a Alemanha. E Kardec, né, ele, como foi aluno, foi extremamente influenciado por Pestalozzi, ele acabou se destacando como um dos seus melhores de turma, né, um dos melhores dele. Até há registros que dizem que quando Pestalozzi ia fazer reuniões com o governo, ele que assumia lá, né, o Kardec, né, como rivail na época, né, a direção da escola. Você vê como que ele se destacou tanto. E ele se dedicou, né, de uma forma extraordinária, né, à propaganda desse sistema educacional. Né? Foi uma característica aí que ele herdou nessa reforma de estudos aí, que moldou lá a característica. E o legal é que Kardec fundou uma escola dessa muito parecida quando ele voltou para a França. Né? Ele saiu da Suíça, voltou para a França, e ele fundou uma escola bem idêntica, né, à de Pestalozzi, só que lá. Então ele trouxe, né, uma escola aí que estava realmente preocupada com o desenvolvimento da criança, tanto do ponto de vista físico, moral, intelectual, né? Sempre voltado com amor e carinho. E é interessante se colocar também, né, que o Kardec graduou-se, né, bacharelou-se, como se diz, em letras e ciências. Então você vê aquele quê dele, né, de interesse pelas ciências, só que toda a robustez dele, né, através do estudo das letras também. E ele se doutorou, né, em medicina. Olha que interessante, Kardec, ele formou-se em medicina, né, doutorou-se, mas nunca atuou, né, como um médico, vamos assim dizer. Mas ele tem muito conhecimento dessa parte também da ciência, né, dessa parte de filosofia aí, biológica, né. Foi passando-se o tempo, né, que ele fundou a sua escola lá em Paris, e em 1832, né, ainda jovem, né, vamos assim dizer, ele se casou com Amélie Gabrielle Boudot, né. Então, ele estabeleceu o seu matrimônio e o casal, né, começou a seguir os negócios junto. O problema que aconteceu para ele, né, a primeira dificuldade assim, que a gente coloca em termos históricos, foi que um dos sócios dele, que ele fundou, né, aquela escola em Paris, ele estava um pouco dominado, né, pela paixão dos vícios, dos jogos. E aí acabou forçando, né, a levar o Kardec, né, Rivail, a pedir liquidação do instituto, ou seja, a falência, né? O instituto dele perdeu a característica, aquela escola que ele fundou, não conseguiu manter mais. Isso aí foi uma coisa assim, né, extraordinária, né? Porque quebra, né, tudo aquilo que ele veio construindo e do nada perdeu. Embora ele ainda tivesse um pouco de dinheiro, né, o casal, ele investiu, né, esse dinheiro que sobrou aí da escola, nos negócios de um amigo, um conhecido dele, amigo, muito estimado, claro, só que ele também não soube administrar o dinheiro. E aí também decretou falência, só que agora não deu mais nenhum dinheiro para o Kardec e sua esposa. Então chegou um ponto que eles zeraram, né? Tipo, não tinham mais nada. Perdeu a escola, perdeu todo o dinheiro de acerto, o novo investimento perdeu também. Eles encontraram uma dificuldade muito, muito grande para sair, né? Então ele teve um duplo revés, como a gente diz, né? Uma grande obstáculo para frente aí. Mas Kardec não desanimou. Isso que é um ponto interessante, né, que a gente tem que aprender. Ele não desanimou, ele perseverou. Ele ainda ergueu a cabeça e foi em frente e continuou trabalhando. Ele driblou a situação, né? E aí ele começou a desenvolver a contabilidade de três firmas que tinha lá na época. Então ele conseguiu juntar dinheiro trabalhando como contador, né? Porque Kardec, através dos estudos da ciência, ele entendia muito bem, né, de aritmética, matemática, né? Então, ele acabou se saindo bem, utilizando esses conhecimentos que ele tinha. Só que ele nunca abandonou os estudos, né? Aquele sonho que ele tinha antes da escola lá, ele continuou herdando ainda, né? Ele não deixou para trás quando ela faliu, quando ela se perdeu. Porque ele trabalhava de dia e durante a noite ele ficava escrevendo um livro. Livro de gramática, livro de aritmética, estudos pedagógicos, né? Perdão. Ele organizava cursos gratuitos, né,
para ensinar física, química, astronomia, anatomia, né? Então, ou seja, ele nunca perdeu esse viés de educação dele. Ele podia estar trabalhando em outra coisa que não foi planejada, né? Que era contabilidade, mas ele continuou seguindo esse caminho dele aí de estudo, de sempre estar querendo ensinar alguém, né? De passar esse conhecimento aí, que é a filosofia que ele trouxe para a gente, né? E aí, né, com o passar do tempo, ele foi se envolvendo com outras sociedades de pessoas sábias, que a gente pode colocar assim, pessoas de renome, né, pessoas com grau intelectual, um grau de instrução elevados, né? Ele acabou sendo membro de sociedades, né, vamos assim dizer. E ele, com o passar do tempo, ele se tornou professor, né, numa escola chamada Liceu Polimático, em 1849. Então a gente já passou bem a noção de tempo aqui. E aí ele começou a lecionar o quê? Fisiologia, astronomia, química e física, né? Ou seja, ele continuou, né, nessa área de educação. E o legal é que todo esse estudo que ele foi promovendo, todos esses livros que ele foi desenvolvendo aí, permitiu que universidades na França, né, adotassem suas obras. Isso acabou chamando muita atenção. E aí, através dessas obras, o Kardec ele foi recuperando tudo aquilo que ele foi perdendo no passado. Então, né, ele alcançou, né, uma certa quantidade de abstância, que a gente fala, né, uma certa quantidade de riqueza, que é fruto devido ao seu trabalho. Então, ele conseguiu adquirir, né, o que a gente chama hoje de estabilidade financeira, né, que era fruto da perseverança dele de não ter desistido quando o negócio dele deu errado lá atrás. E isso, claro, né, são frutos devido ao quê? Ao esforço do seu trabalho. Então, né, toda aquela tendência, toda aquela aspiração dele pelo estudo, né, gerou um certo patamar para ele, que ele encontrou uma certa estabilidade em sua vida. Porém, ele tinha uma veia, né, ele tinha uma tendência, isso que era legal, a também a conhecer um pouco sobre filosofia e ciência, que é o que proporcionou todo esse estudo para ele. Só que como ele já estabilizou, começou a despertar nele aquela veia do misticismo, né? Ou seja, embora ele tivesse sempre envolvido com a educação, né, ele começou a se envolver com coisas que na época a gente poderia dizer que são místicas, né? Só que ele nunca perdeu toda a bagagem dele, ou seja, por mais que ele se envolvesse com essas coisas, ele guardava o juízo dele reto, né? Ou seja, a lógica, a razão, né? E ao método da observação, né? Que é o método científico, ou seja, não vou acreditar só porque está acontecendo. Eu quero ver, eu quero entender, eu quero buscar o porquê que isso acontece. Isso acabou sendo, né, um ponto-chave que desmembrou depois para a gente aí a doutrina espírita, né? E isso foi muito bom, porque em 1854, né, através de Sir Fortier, o Kardec, apesar de ser um estudioso também de magnetismo, né, energia animal aí, ele começou a falar, ouvir falar, daqueles fenômenos de mesas girantes. Então você vê que o Kardec, um homem da ciência, né, estudando aritmética, filosofia, gramática, né, astronomia, física, toda aquela bagagem científica, começou a lidar com um fenômeno que não era muito bem explicado, né? Pô, mesas girantes? Ah, não, era um truque, né? Não, isso não pode ser verdade, é montagem. Não tem uma lógica científica por trás disso aí que possa ser verdade. Uma mesa que girante, que ela pensasse, que conseguisse conversar com a gente de alguma forma, né? E Kardec tem até registros aí que a gente pode buscar, que ele coloca assim, ó. Eu só vou crer quando eu realmente ver. E quando eu conseguir provar que essa mesa dispõe de algum tipo de inteligência, eu realmente vou querer buscar, né, o porquê disso está ocorrendo. O que, que provém essa inteligência para ela através de uma matéria inorgânica, né? Traduzindo um pouco as falas aqui. Então Kardec se envolveu um pouco com esse lado do conhecimento também e gostou de observar, e gostou de querer conhecer, né, esse viés também. Então, né, através de busca de provas, através da observação, né, com todo aquele estudo que ele tem, daquele período de 1854 a 1856, ele começou, né, a buscar um novo horizonte, ele começou a seguir uma nova área do conhecimento, né? Então, né, foi nesse período, nesse intervalo, que ele começou a adotar o pseudônimo, né, o outro nome, como Allan Kardec. Então, até antes disso, ele era conhecido como Rivail, né, Hippolyte Rivail. No entanto, né, a partir dessa época que ele começou a se envolver com as mesas girantes, né,
com os estudos do misticismo, vamos colocar assim, que a gente não era espiritismo, né? Ele adotou esse sobrenome aí, né? Allan Kardec. Então, na década lá, né, de 1855, ele começou a se envolver com um amigo dele, né, o Carlotti, que começou a contar dessas mesas girantes. Só que ele apresentou um ponto de vista diferente. Não é a mesa, né? Na verdade, é a intervenção dos espíritos, né? Esse Carlotti contando para ele. Só que isso é muito cético, né? Porque quem prova que o espírito existia, né? Que provas que tinha que a vida continuava depois da morte, né? Isso era um certo tabus para a época, né? Até então, um regime mais forte que tinha, né, de doutrina religiosa era o catolicismo, né? Céu, inferno, né? Purgatório, o pecado original. Então, são coisas que não tinham muito bem uma prova, vamos assim dizer. E aí ele começou, né, a se envolver com essas reuniões, começou a frequentar essas reuniões aí, e ele observou pela primeira vez, né, o fenômeno da mesa. Ele percebia que elas realmente pulavam, se movimentavam, né, corriam. E aí ele começou a questionar, mas isso não é possível, uma mesa não pode fazer isso. Tem que ter alguma coisa por trás fazendo isso. E ele, lógico, né, todo estudioso do conhecimento, da bagagem que ele tinha, ele viu que não era montagem. Ele falou, isso aqui não é explicado com uma montagem de pessoas. Tem alguma realmente uma coisa invisível, né, que eu não posso estar enxergando. Ele também participou naquela época, né, de alguns estudos, né, de escrita mediúnica. Né? O pessoal colocava lá um pedaço de pedra, né, uma ardósia, né, e pendurava no barbante. E ela ficava se movimentando em direção a algumas letras, palavras, para você conseguir formar, né, os textos. Bem rudimentar, nem era psicografia que a gente conhece hoje, né? Com o auxílio de uma cesta. Então ele começou a ter contato também. Falou, a pedra aqui está, né, se movimentando, formando palavras, né, respondendo perguntas mais simples. E ele começou a perceber isso. Não é montagem, não pode ser uma coisa aleatória, né? Qual é a probabilidade disso acontecer? Mas ele sempre se encontrou cético, né? Essa é a grande bagagem científica dele. Ele era cético por essas manifestações, né? Ele nunca deixou se levar através delas, né? Mas o olhar científico dele mostrou o quê, né? Que toda causa deve ter um efeito. Então ele começou a buscar por trás desses fenômenos, né? O que que poderia estar promovendo eles, né? E aí ele começou a perceber que realmente existia algo sério ali atrás. Então ele viu, né, que um tipo de lei nova, né, um tipo de conhecimento novo ia ser descoberto, ia ser levantado aí e apresentado para a humanidade. Então ele continuou fazendo seus estudos, né? Ele seguiu todo o método rigoroso, o método científico, que é a observação, né? E com o auxílio da família Baldin, né, através das médias, né, das médiuns, as duas crianças, ele abusou, né, muito da observação e da experimentação, que é o método científico mesmo, que a gente utiliza hoje na ciência para desenvolver material, desenvolver tecnologias, buscar novos remédios, né? Ou desenvolver novos projetos de engenharia, seja o que for. E ele sempre tentava, né, através da observação e experimentação, localizar qual que é a causa, né? Qual que é através da consequência da escrita mediúnica, através da consequência da mesa, qual que é a causa lógica por trás disso, né? Ele não queria algo que só acredite através da fé, ele queria um porquê mesmo. Ele quer a prova real, né, daquela existência. E aí ele realmente constatou que quem estava fazendo isso eram os espíritos, né? Que eram as almas de um homem que já viveram aqui na Terra, só que eles estavam fazendo essas manifestações. Kardec foi percebendo isso, né, ao longo dos seus estudos. Só que o interessante é que ele também percebeu que esses espíritos aí, eles não possuíam a sabedoria, muito menos a ciência como um todo. Ou seja, ele começou a perceber que os espíritos eram diferentes. Eles dependiam, né, do seu grau de evolução, como ele colocou, né, ou o seu grau aí de conhecimento, né? Quanto mais evoluído, mais sábio, mais conhecedor da ciência ele é. Ele percebeu essas diferenças, né? Ou seja, é como se fosse uma pessoa que estivesse do outro lado, né? Em forma de espírito, uma mais instruída, outra menos instruída, né? Só que fazendo essas manifestações. E aí, né? Ele começou a falar, puxa, né? Até mesmo essas manifestações aí têm um certo caráter pessoal, né? Tipo, toque de uma pessoa. Então, ele realmente levantou a existência de um mundo invisível, né? Bom, em uma certa comunicação, né? Através desses estudos dele, um espírito protetor presente ali
contou para ele, né, que eles se conheciam de outra existência, né, o Kardec. E aí naquela existência era no tempo dos druidas, né, lá na antiga Gália, né? A Gália é a França que a gente fala. E naquela época da reencarnação druida dele, ele era conhecido como Allan Kardec. Então pra você ver o pseudônimo que ele adotou, né, intuitivamente aí tem a ver com o nome que ele adotou numa vida passada, né? E aí, através dessas reuniões, né, na família Baldin, o Kardec ele começava a preparar um conjunto de perguntas, né, para que os espíritos pudessem estar respondendo. Elas eram muito bem preparadas, né, bem metódicas, bem organizadas assim, e elas eram respondidas com precisão, né, sempre com uma profundeza, porque você tem que interpretar, queira ou não, uma certa filosofia, mas sempre envolvendo a maneira lógica, né, nunca perdendo essa a linha de raciocínio. Então, num primeiro momento, né, o Kardec estava buscando a sua instrução, né, o seu conhecimento. Mas ele começou a perceber a dimensão que isso ia ter, né, o tamanho dessa descoberta de mundo invisível aí, que ele teve a ideia de publicar, né, essas perguntas e respostas. Foi aí que surgiu, né, um quê inicial aí de ser a base dos livros dos espíritos que a gente conhece hoje. Então, né, ele não estava pensando em publicar um livro ainda. Mas ele estava começando a ter a base necessária para desenvolver esse livro. Já em 1856, né, o Kardec ele frequentou sessões na residência de Sr. Roustan. E aí, com o auxílio de uma médium Jafé, ele começou a examinar essas comunicações que ele teve, né, essas perguntas, essas respostas. Né. E aí, com o tempo, com a atenção através desses exames, ele foi examinando pergunta por pergunta, resposta por resposta, o que foi feito, né? De forma mais particular essas reuniões. Só que o Kardec ele era muito metódico, né? Ele era científico. Ele não confiou numa médium só, né? Ele abriu esse estudo dele, né? Ou seja, ele não ficou tão satisfeito. Ele abriu para outros 10 médiums, né, emprestar os seus concursos, as suas mediunidades, vamos assim dizer, para ele verificar também, né, todos esses estudos que ele fez. Ou seja, ele verificou em vários lugares diferentes, através de médiuns diferentes. E aí ele realmente percebeu, né, que tudo convergia, que realmente era uma coisa lógica, era uma coisa verdadeira. E aí ele conseguiu concluir essas informações. Quando ele concluiu, ele codificou essa estrutura em um livro, tanto que a primeira edição do Livro dos Espíritos veio já em 1857, um ano depois que ele desenvolveu. Então Kardec, né, através dessa evolução científica dele, ele foi se envolvendo mais com os estudos. Aí ele refinou o Livro dos Espíritos para uma segunda edição, né, que é a que a gente utiliza hoje, na verdade, que vai tratar da parte filosófica. Ele continuou se aprofundando nos seus estudos, né, e em 61, né, ele trouxe para a gente o Livro dos Médiuns, que é o quê? Eu tratei a parte filosófica, agora vou tratar a parte experimental e científica dessas manifestações, né, da mediunidade. Já em 64, ele envolveu com a parte moral, com o Evangelho segundo o Espiritismo. Já em 65, ele trouxe para a gente o Céu e o Inferno, né, que ele para demonstrar um pouco a ação da justiça divina, né. Qual que é a sorte das almas? Ele colocava assim, a sorte das almas após a morte do corpo. Qual que é as consequências dos seus atos aqui na Terra? Em 68, ele trouxe para a gente, né, a Gênese, que seria estudar os milagres, os fenômenos naturais e os efeitos de Jesus, só que através aqui, do método científico, né? Através da lógica, através da razão. E por último, a Revista Espírita, né? Suas edições aí, que era para promover material de estudo aí em progresso da nova ciência. Então a gente observa, né, essa evolução do Kardec aí, e a gente vê que o ponto-chave que ele trouxe para a gente é o quê? Que a doutrina que ele estava levantando, a existência dos espíritos, mostrava a pluralidade das existências, ou seja, né, as vidas sucessivas, as reencarnações. E isso já era um conhecimento perdido dentro da humanidade, né? Muitos filósofos da antiguidade já apontavam essa direção aí, né, de outra vida. E ele começou a trazer para a gente isso, né, que o espiritismo, então, ele ia ser um, que ele colocou esse nome, né, que é a doutrina dos espíritos, né? O espiritismo ele começava a demonstrar uma realidade, né, e traziam provas, né, dos atributos essenciais para a humanidade. Como que a gente deveria se portar, como que a gente deveria se comportar, como que a gente deveria, né, evoluir de forma correta e aplicar nossos conhecimentos
em prol de evolução espiritual, de paz, harmonia e amor. Ele explica, né, também, através de todos esses estudos, as grandes diferenças que a gente encontra na vida, né? As anomalias da vida humana, as desigualdades de conhecimento, as desigualdades intelectuais, desigualdades morais, sociais, né? Por que tem pessoas muito diferentes, em condições diferentes, né? Para onde que a gente vem, de onde a gente vai, né? Por que a gente se encontra aqui na Terra? Por que a gente sofre? Ele começou a fazer todos esses estudos e trazendo esses materiais para a gente, né? Ele começou a explicar também as questões das ideias inatas, né? Os conhecimentos prévios aí, através dos conhecimentos adquiridos, né? Nas vidas anteriores, a marcha da humanidade, né? Vamos assim dizer, dos povos da humanidade, a ação do homem ao longo do tempo, né? O progresso, vamos assim dizer, simpatias, antipatias, né? A natureza das relações humanas. Ele começou a trazer todas essas informações para a gente, né? Com o passar do tempo. Né, ele postulou para a gente aquela famosa frase, né, fora da caridade não há salvação, né, porque existe a igualdade dos homens perante a Deus, né, a tolerância, a liberdade de consciência e a benevolência mútua. Ele jamais pregou uma fé cega, né, ele sempre explicou a fé. Ela tem que ser inabalável, né, mas ela tem que estar cercada pela razão, né, independente da época da humanidade. E Kardec, né, foi desenvolvendo esses estudos, esses materiais para a gente, refinando tudo. E ele acabou falecendo, né, desencarnando, em 1869. Né? Só que ele morreu conforme viveu, né, trabalhando. Né? Ele já foi avisado do seu trabalho, né, que se ele se dedicasse a essa causa, ele ia viver menos. E ele abraçou a causa, né, e concluiu o seu trabalho aí da melhor maneira possível. Ele sofria, né, de uma enfermidade no coração, né? E ela só poderia ser combatida com repouso intelectual e pequena atividade material. Coisa que ele não fez, né? Ele continuou estudando, ele continuou trabalhando, né? Para entregar esse material para a humanidade aí. Ele acabou sendo consagrado por toda a sua obra, né? Mas, queira ou não, era de suas ocupações prediletas, né? Então, ele deu, né, para a gente aí, como se fosse a gente fosse pensar assim... Ele foi a lâmina que gastou a bainha, né? Tipo, ele gastou toda a sua energia vital, né? Para estar produzindo aí todo esse material para a gente. O legal de se colocar também, né? Nesses estudos, é que lá no Livro dos Espíritos, na sua introdução, né? Nos prolegômenos, até eu confundo essa palavra, né? Eles deixam uma mensagem para Kardec, né? Dizendo para ele não desanimar através da crítica, né? Né? Que ele vai encontrar muita gente, né, de baixa vibração, né, de baixo nível de desenvolvimento moral aí, que ia tentar embustar seu trabalho, né, travar o seu trabalho, impedir que ele acontecesse. Tanto como pessoas, tanto quanto em espíritos desencarnados, né, que não queriam que essa doutrina viesse, né, trazer a luz para a gente. E ele falou, não, você não vai, vão tentar semear em você a dúvida, vão tentar semear a malícia, a ignorância, vão tentar te derrubar, mas eles inspiravam para Kardec sempre confiança em Deus, né? Acreditar em Deus que tudo vai dar certo. Falava para ele não se inquietar, né? Através dos espinhos e das pedras, né? Isso serve para a gente, na verdade, essa mensagem, né? Por quê? A gente vai encontrar maus caminhos, realmente. A gente vai passar por caminhos de espinho, mas a gente tem que conservar a confiança, saber que a gente vai atingir o alvo, né? E sempre, através do mérito, a gente vai encontrar a ajuda. Os espíritos colocavam também, né, para ele lembrar da existência dos bons espíritos, né? Isso é uma coisa importante, né? Por quê? Eles servem a Deus com humildade, desinteresse, né? E sempre vai guiar a gente, nos mostrar o caminho em direção ao céu. Um caminho fácil, né, para a gente conseguir cumprir as coisas aqui na Terra. Se a gente se afastasse dos orgulhosos, ambiciosos, né, eles vão se aproximar da gente para ajudar a trilhar essa caminhada. E eles colocam para Kardec, né? O orgulho, a ambição, sempre vai ser uma barreira entre o homem e Deus, né? Ele é um véu que é lançado, né, sobre as claridades celestes, e Deus pode valer-se do cego para nos fazer compreender a luz. Então a gente vê, né, todo o trabalho desenvolvido por ele, por Kardec, né? A gente vê toda a inspiração, né, todo o apoio dos espíritos para que isso se desenvolvesse, e ele dedicou toda essa vida dele, né, para trazer esse material para a gente. Embora, né, a gente não vai ficar... toda hora falando Kardec, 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 né? A gente vai utilizar o material dele para o nosso desenvolvimento moral,
Mas acaba sendo importante, né? A gente tem um conhecimento de quem foi ele, né? Qual foi a jornada que ele desenvolveu aqui, mesmo que um pouco breve, né? Para a gente ter noção desses estudos. Então, né, eu quis trazer um pouco para vocês aí, né, a respeito de Allan Kardec. Tem muito mais material para quem quiser procurar, né, nos livros espíritas, na internet. E é sempre bom a gente conhecer, né, o nosso codificador aí da doutrina dos espíritos. Muito obrigado, uma boa tarde a todos.